Histórico, né? Cara, básico. Ativaram a bomba. Granada. Bomba ativada. Todos para o bom viver. Não entendi muito bem porque mudou o sistema para 64 bits. Isso vai mudar tudo dentro do jogo? É pra ficar melhor, cara. O jogo. E daí ele vai parar de funcionar em Windows 32 bits. Eu acho que ninguém usa essa porra mais de 32. Até porque é horrível, não funciona nada. Ai, trolho. O pau tá comendo solto, o outro tá preocupado com a C4, cara, em vez de atirar. Granada, eu escolho você. Mano, o time não anda, aperta W, eles estão parado no fundo. Meu Deus, os caras não sabem rushar um A, cara. Um A. Puta que pariu, eu tô me segurando. Caralho, cara. Os caras tão parados no porra do fundo. Eu não consigo... Cara, não dá, velho. Puta que pariu, mano. Quanto nego burro e ruim. Sofrendo com oscilações em seu ping? No ping. Lá você encontra o seu jogo preferido e as melhores rotas de conexão com a sua internet, garantindo que você não tenha problemas com oscilações ou desempenho. A plataforma também oferece a ferramenta Turbo Games e o Boost FPS, onde irá retirar todo o atraso de seu teclado para que sua performance no jogo fique ainda melhor. Acesse a descrição e utilize o meu cupom. Que ninguém sabe.
Procurando o ZP mais barato que a Z8, Portal dos Créditos. Lá você encontra qualquer pacote de ZP com o melhor valor. Lembrando que quanto maior for o valor de sua compra, mais desconto você irá receber com meu cupom. Acesse a descrição.